sem farinha. Bolo sem farinha? É verdade. Olha, é um bolo que fica delicioso, com baixa caloria, tá? Feito com adoçante. E eu vou fazer ele com farinha de coco. Isso mesmo, tá? Então eu tenho aqui, ó, 4 ovos. Vou colocar aqui 4 ovos. Ele já tem aqui 2 colheres de sopa de óleo, tá? Vou colocar aqui 2 potes de iogurte, aquele zero, ó. 2 potes de iogurte zero. Deixa eu pôr pra cá. Agora vai a gelatina. Olha, aqui eu tenho uma gelatina de limão diet, tá? Eu vou usar o pozinho da gelatina. Então vai ficar um bolo verde, tá? Vai ficar muito legal, ficar diferente, tá? Vou colocar aqui a gelatina. Agora o açúcar, tá? Eu não vou colocar açúcar, vou colocar adoçante, mas se você quiser colocar açúcar na sua casa, tudo bem. Aqui é adoçante, forno e fogão, 1,5 xícaras de adoçante, tá? Primeiro é isso aqui, ó. A gente vai bater tudo isso aqui, ó. Ó, vai ficar verdinho. Bater os ovos com açúcar e a gelatina. Tá, já tem um óleo aqui também. Tem que bater bem mesmo, tá, gente? Ó, que vai aumentando, ó. Tá? Ó. Se quiser fazer com leite, você pode fazer, tá? Se quiser fazer com leite de coco, se for alguém alérgico a leite aí, a lactose, você pode substituir o iogurte por leite de coco. Pode ser que é de garrafinha mesmo, tá? Agora, olha, eu vou pegar aqui, ó. Eu coloquei o limão para congelar, tá? E ralei ele, ó. Vou colocar 2 colheres de sopa de limão ralado, ó. 2 colherinhas de sopa, tá? Vou mexer aqui também, ó. Dá uma diferença, viu, gente, no sabor, tá? Agora eu vou colocar aqui, ó, a farinha que eu falei para vocês, que é a farinha, ó. Vai colocando aos poucos assim, ó. Tá? Vai colocando aos poucos, que é a farinha de coco, tá? Não é o coco ralado, tá? Vai coco ralado aqui também. Mas esse aqui não é o coco ralado, tá? Isso aqui é a farinha de coco, que ela é muito bom porque não engorda, tá? E quem tem intolerância também ao glúten, também é uma ótima opção, tá? Ó. Então você tem que ver na textura do seu bolo, ó. Tá? Tem que ficar mais ou menos assim, ó. Ó. Então não precisa colocar mais farinha, tá? Agora eu vou colocar aqui, ó, um pouco de coco ralado, tá? Aqui eu tenho mais ou menos umas 50 gramas de coco ralado, ó. Chega pra cá. Se precisar de colocar mais um pouco de líquido, você pode colocar aí no seu bolo, tá? Mas ele tem que ficar uma massa de bolo mesmo, tá? Por último, eu vou colocar aqui, ó, 1,5 colheres de sopa de fermento. Por quê? 1,5 colheres de sopa de fermento. Porque ela precisa, que essa massa ela é mais pesada do que a massa de farinha de trigo, tá? Então a gente coloca uma quantidade maior de fermento e tem junto aqui 1 colherinha de café pequenininha de sal, tá? Esse sempre é o último que a gente coloca, né? Eu vou mexer bem aqui, ó. Opa, até... Ó. Se precisar, aí, o que que você pode fazer, tá? Se ficou muito assim, muito dura a sua massa, você pode acrescentar um pouquinho de água aqui. Você vai colocando, se for necessário, ó, você pode ir colocando. Por causa da gelatina, ó, não tem importância não. Você pode colocar um pouquinho de água, se for necessário, tá? Se você fazer com leite de coco, não precisa, tá? Porque a massa, ela tem que ficar assim, ó. Aqui foi 2 xícaras de farinha, tá, gente?
mais um pouquinho só de água, porque a gelatina deixa ela depois muito leve e faz uma diferença no sabor. E outra coisa, é um bolo diferente, né? Um bolo verde, né? Ó, tem que misturar bem mesmo. Ó, tirar aqui, tá? Vou pegar minha forma, que tá aqui já untada, e eu vou colocar aqui na minha forma, ó, minha massa, ó. Gente, faça esse bolo que fica muito bom, tá? Fica diferente o sabor. A gelatina que eu usei aqui é gelatina diet, viu? É, se você quiser usar a gelatina comum, fica a seu critério, tá? Mas diet é muito mais saudável, né? Nós temos que pensar hoje que a obesidade está aí cada vez maior, né? E a gente não pode abrir mão de ter uma alimentação mais saudável possível. Lógico, de vez em quando tudo é permitido, a gente pode sair um pouquinho. Aí que você faz, ó. Faz isso, ó. Só caça e dá aquela batidinha, ó. Agora vai pro forno, meu forno já está bem quente, aquecido. E roda o reloginho aí, daqui a pouco eu mostro para vocês. Eu falei que ia mostrar para vocês nosso bolo sem farinha, tá? Sem lactose, fofinho, delicioso, com gelatina. Olha como ele fica. Gente, mas fica muito fofinho, olha aqui. E delicioso, ó. Ele tá meio morno ainda, viu? Deixa eu pegar aqui com a faca. Olha aqui, olha só esse bolo, olha a fumacinha dele saindo, ó. Isso, com um cafezinho, entendeu? Comer isso aqui sem culpa ainda, que não engorda, né? É tudo de bom. Deixa eu experimentar aqui. Gente, o limão ralado, mas a gelatina de limão diet dá uma diferença que vocês não sabem. Você vê, a farinha de coco, ela pode substituir a farinha branca. Você pode fazer um monte de coisa com ela, tá? Espero que vocês tenham gostado. Até nossa próxima dica. Um beijo.